Muito bem, então eu sou o Dalton do Consciencial.org, autor do livro Dharma e Suas Leis, e nós estamos agora nesse vídeo continuando a análise da tabela da página 65 e 66. E é do item 8, programa do ego versus o programa da consciência. Então aqui traçamos um paralelo comparativo entre o programa do ego e o programa da consciência. E eu alerto o leitor para não levar demais ao pé da letra. É um generalismo conceitual didático. Né? Essas coisas me preocupam muito, porque você não pode levar ao pé da letra, você não pode interpretar ipsis literis. Então vamos lá. Programa do ego à esquerda, coluna à esquerda, sempre. Programa da consciência à direita, sempre. Ênfase nos karmas negativos contra ênfase nos karmas positivos. Então, o que significa isso? Então, é o cara que é vítima do destino. É o indivíduo leviano, o indivíduo ignorante, de ignorar, né? É um desconhecedor, é aquele que todas as correntes energéticas e os acidentes de percurso vão empurrando ele na vida. E ele vai assim, sendo empurrado como se fosse por um tsunami. Né? Ele não tem percepção, não tem lucidez. Enquanto o indivíduo que é focado no programa da consciência, quer dizer, no Dharma, ele tem um ênfase nos karmas positivos. Ele sabe o que ele precisa aprender, o que ele quer aprender. Ele também sabe dos karmas negativos dele, mas o ênfase é no positivo. É no melhor. Ele já não se sente mais vítima de si mesmo. Então, geralmente, essas tabelas que eu faço, elas são riquíssimas em síntese. Então, se você for desdobrando esses itens, você vai ver que ela passa uma mensagem muito maior do que o espaço que ela ocupa, né? Por causa dessa questão do generalismo conceitual, ok? É a síntese. Então, ele leva em consideração as influências externas, tudo é culpa dos outros. O indivíduo mais lúcido, ele leva em conta as influências internas, ele assume as responsabilidades dele. Ele tem noção das leis do karma, de ação e reação. Então, o do ego vai levar em consideração as influências sociais. Então, ele é boi de manada, né? Ele é seguidor de modas, ok? Que está focado no programa da consciência, ele vai priorizar o que ele acha que é a influência divina, segundo o ponto de vista dele, segundo o nível de consciência dele, ok? Quando o cara está no nível de consciência já de perceber um Dharma, assumir um Dharma, então essa é a influência divina dele. Então ele está focado em mecanismos de defesa. Então ele reage, é um indivíduo reativo, e justificador, mas eu sou assim, mas eu nasci nesse meio, então ele justifica, não, mas é por causa disso, mas não é culpa minha. O outro não, o outro ele vai mergulhar no doloroso autoconhecimento. Não, eu tenho esses fatos, eu tenho esses problemas, tenho esses defeitos, sei que é culpa minha, ainda não consigo melhorar, mas vou lutar por isso a vida inteira, vou mergulhar no meu autoconhecimento a vida inteira. Então, da esquerda tem crenças limitantes, na verdade todos nós temos, tá? Aqui é só um realce. Mas nós espiritualistas temos ousadias corajosas. Uma dessas ousadias é a mega coragem de enfrentar o autoconhecimento, o autoespelho consciencial. O outro é focado em traumas e neuroses. Nós tentamos fazer o quê? Nós tentamos a autocura proativa, né? Nós temos problemas, temos dores, temos ego, temos karmas. Às vezes nós somos uma grande tralha, mas o importante é saber disso. Nós estamos buscando uma autocura através do estudo, através do trabalho, através das práticas
bioenergéticas, através da meditação. Nós não estamos pondo culpa nas coisas externas, nós estamos procurando as soluções dentro de nós. Então, à esquerda, no programa do ego, eu tenho aquele que é o estereotipado. Então, ele acredita nos estereótipos da sociedade patológica. Né? O homem tem aquele padrãozinho de homem, o espiritualista tem aquele padrãozinho de espiritualista, tem o fala mansa, né? Geralmente é preconceituoso contra LGBT, então é o tipo estereotipado. Né? E o rebelde ponderado, confiante. Então, nós somos rebeldes, mas nós somos ponderados, nós não somos radicais e nós temos confiança, né, nessa rebeldia ponderada. Então, no programa do ego, ele anda na mão das modas e patologias de massas. Né? Nós andamos na contramão das massas impensantes. Então, as massas impensantes vão para a direita, nós vamos para a esquerda, porque se o movimento é doente, se você está no mesmo movimento, você é doente também. Então, você tem que ir em outro sentido. Melhor o sentido contrário. Né? Eles vão comer carne, nós vamos tentar evitar carne. Eles vão comer comida industrializada, nós vamos tentar comer comida natural. Eles vão para a balada, nós vamos no grupo de estudo espiritualista. Né? Eles vão ler revista de moda, nós vamos ler obras sérias e profundas. Isso é que andar na contramão nessa patologia. Eles vão ver filme comum, a gente vai ver documentário, ok? Então, programa do ego, defeitos e limitações, nós vamos enfocar nos talentos e virtudes, nas que nós já temos e nós que nós sabemos que precisamos desenvolver, né? Então, esse indivíduo do programa do ego, ele está na inércia consciencial. Ele pode ser um atleta, ele pode ser dinâmico, ele pode ser um descolado social, ser um bonitão, ser uma bonitinha, uma patricinha, mas ele está na inércia. Né? E enquanto a gente está paradão lá, lendo livro, né, fazendo a meditação, nós é que estamos na atividade consciencial em alta performance. Então, o programa do ego está preso a doutrinas, grupos evolutivos, religiões e outros. Então, veja bem, gente, isso aqui é um perigo. Ó. Não tem problema você ter doutrina, não tem problema você ter grupo evolutivo, ou religião, ou outro. O problema é quando você fica preso a ela, ela é a tua prioridade, aí você entra num clubismo consciencial, começa a defender cegamente e entra num movimento grupal. Então, a mesma coisa que um indivíduo comum entra no movimento de massa patológico, você, se o seu grupo tiver erros, né, ele louvar certos erros, você automaticamente estará louvando esses erros também, estará errando junto. Então, você pode curtir tua doutrina, estudar tua doutrina, não importa, ela pode ser evangélica, católica, sabe? Não tem problema nenhum. O problema é que quando você fica preso a ela, e ela se torna um grilhão consciencial para você. Tá? Então, veja bem como é que é esse generalismo. Aqui, ó, o outro, o programa da consciência, pode participar. Pode participar do quê? Das doutrinas, dos grupos, religiões e outros. Mas nunca engole o pacote todo. Você tem que ser sempre um refutador. Ah, tudo bem, a doutrina é legal, ó, mas isso aqui eu não engulo, isso aqui eu não acredito não. E isso também não, isso também não. Então você tem que ser o refutador. Se você engole a doutrina inteirinha, o pacote inteirinho, e você se comporta, fala e justifica igualzinho a todos do grupo, você sofreu lavagem cerebral e não percebeu. Então você não está lúcido. Então você está no lado esquerdo, ok? Aqui, do lado esquerdo ainda. Programa do ego. Apenas orações e petitórios. O do lado direito, nós fazemos orações, mas nós meditamos e principalmente práticas bioenergéticas ostensivas. Né? Esse negócio de começar a mexer as energias, gente, é mais importante do que vocês pensam. É fundamental. Isso é uma coisa que você tem que fazer todo dia. Para cada oração que você fizer, você tem que fazer uma movimentação energética também. Então, ênfase nos três chakras inferiores. O cara focado no ego,
Ele está focado no chakra básico e nos desejos do básico, no sexual e nos desejos do sexual, no umbilical e nos desejos e nas densidades do umbilical. Evidentemente, qualquer chakra tem o lado positivo e o lado negativo, mas mesmo o lado positivo ainda é uma vibração que não é elevada. Nós tentamos, né? Nem vou dizer que temos, nós tentamos, nós do programa da consciência, tentamos buscar um equilíbrio razoável nos sete chakras. Nós não somos lá essas coisas também não. A gente também tende bastante para os três chakras inferiores, mas a gente está buscando os de cima, buscando uns sete chakras. A gente já faz prática bioenergética com frontal, com coronário, com laríngeo. A gente já cuida daquilo que a gente fala, né? A gente tenta fazer caridade, desenvolver o afeto, né? E por aí vai. A gente já não admite, por exemplo, atirar em animal, caçar animal, essas coisas covardes que a gente vê por aí, maltratar pet, né? Bichinho de estimação. Ah, nossa, isso é uma coisa terrível. Então, o programa do ego está estacionado na zona de conforto, né? Eu conheço gente que tem até potencial espiritual muito grande, mas está mergulhado em corrupção, em propina, é gente da família, né? Ele não quer nem saber, porque ele sabe que se ele saber, ele vai ter que abrir mão das porcarias que ele faz. Então, ele está estacionado na zona de conforto. Eu sinto muito, ele vai ter que aprender na marra, através das leis de ação e reação, né? E nós, como é que nós agimos? Nós temos erros e acertos lúcidos no campo da ousadia, ok? Então, gente, a gente erra, a gente vai errar, né? Eu escrevi um livro aqui, alegadamente, né? Como médium de Ramatiz, ele pode ter erros? Pode, tem erros aí. Quais são? Onde estão? Não sei, na hora que eu tiver lucidez para corrigir isso, para perceber isso, eu tenho que admitir. Isso é o quê? É uma ousadia, é um autoenfrentamento do meu autoaprendizado. Mas eu sei que eu tenho uma responsabilidade com você, que é meu leitor. Afinal, eu estou alegando o nome de um mestre, e isso é um peso muito grande. Não planeja nada, então o indivíduo do programa do ego não planeja nada, ou planeja demais, quer dizer, o perfeccionismo. O perfeccionismo trava. Nós fazemos o quê? Nós, do programa da consciência, planejamos o possível, intuímos o resto e improvisamos o que não dá para planejar com segurança. Então, isso aqui é bem tranquilo da gente entender. Agora, aqui, ó, um problema da humanidade, né, que tem o ênfase nos três chakras inferiores, ela tem os chakras de cima embotados, pequenininhos, mínimos, principalmente o chakra coronário. O chakra coronário aberto é que dá todo esse potencial espiritual para esses grandes nomes, para esses grandes líderes que movimentam, ou para nós aqui que estamos começando a receber Ramatiz, a compreender Ramatiz, estamos começando a desenvolver esse chakra, né, e nos espiritualizamos. Então, esse pessoal tem o chakra coronário embotado. Então, eles mergulham em ondas de ódio, em ondas de egoísmo, né? Essa coisa toda aí, não se importam se multidões morrerem. Nós estamos trabalhando a ampliação do chakra coronário, né? Esse povo está na área do instinto, nós estamos já na área da intuição. Eles são focados nos talentos sociais, né? Nos que as empresas pedem, no mercado de trabalho, na comunicabilidade, né? No poliglotismo. É isso aí, na retórica. E nós não, nós estamos nos talentos e virtudes éticas e cosmoéticas, claro, em desenvolvimento, porque nós não temos ética o suficiente, nem cosmoética o suficiente. Então, nós vislumbramos a cosmoética e estamos em desenvolvimento. Então, o indivíduo no programa do ego, ele está dentro, enquadrado no moralismo social, religioso ou legal. Da legalidade. Nós estamos já buscando a cosmoética livre e plural.
eles estão dentro do intelectualismo frio, nós estamos dentro da intelectualidade amorosa, porque muitas vezes o indivíduo muito inteligente acaba ficando muito frio, muito arrogante, muito prepotente. Então é um intelectualismo frio, né? Um intelectualismo burro, aquele justamente que não tem o chakra coronário nem o chakra cardíaco aberto. Então eles ficam assim. E nós, né, temos que desenvolver a intelectualidade, a gente tem que se virar e estudar, mas a gente procura fazer junto com o chakra cardíaco do amor e o chakra coronário da espiritualidade elevada. Nosso chakra, o chakra frontal dessa turma, ele é pequeno com um diâmetro menor, né? Eles são radicais. Nós estamos já flexibilizando, aumentando o diâmetro do nosso chakra frontal junto com o chakra coronário. Então, olha lá, aqui eu pus, eles têm o chakra coronário mediano, mediano para pior, para menos. Nós temos o chakra coronário um pouco mais expandido. Eles estão focados em ter razão, são defensivos, né? A nível de clube, a nível de grupo. Nós somos focados em aprender com todos e até auxiliar todos. Então, eles defendem o grupinho, o grupúsculo, o grupo evolutivo dele, né? Então você vê, às vezes, esse grupo católico que só eles, o resto vai para o inferno, esses grupos de crente, ó, quem não está aqui não tem salvação, está no inferno. Né? Nós defendemos ideias mais livres, independentes, e nós não julgamos ninguém. Ok? Então aqui eu termino, na página 66, a interpretação dessa tabela, que faz um conceito comparativo do programa do ego à esquerda e do programa da consciência à direita. Abração e eu aguardo você no próximo vídeo.